A educação é a semente do futuro. É como essa árvore. Cuidando da raiz e regando, a gente pode sonhar com os frutos. O Estado também é assim. Mas quando a gente gasta mais do que arrecada, sobra muito pouco para a educação. Por isso, está na Assembleia uma proposta com mudanças difíceis, mas necessárias. Porque além de regar, às vezes a gente tem que podar para a árvore crescer mais forte. Saiba mais em reforma.rs.gov.br. Não é contra ninguém, é a favor de todos.